Já em outra ocorrência, Nico, na noite dessa segunda-feira, foi no bairro Betânia, com o intuito de coibir o tráfico de drogas e também crimes contra a vida, como homicídio, tentativa de homicídio. A polícia recebeu denúncias anônimas de que um líder do tráfico de drogas no morro do... Deixa eu só ver aqui o nome do morro, Nico, para não falar errado. O Morro do Cruzeiro, porque ali são vários nomes parecidos, então o nome... O nome do morro é o Morro do Cruzeiro. A polícia recebeu a informação de que o líder de uma gangue estaria escondido por ali. A polícia realizou o cerco na residência deste homem e olha só, Nico, quando ele viu os policiais, ele estava armado, isso de acordo com a ocorrência policial, e quando percebeu a presença dos militares, jogou a arma fora, mas não teve jeito não. A polícia entrou na residência e acabou prendendo o suspeito. E lá dentro a polícia apreendeu um revólver calibre 38, munições do mesmo calibre, 9 barras de maconha, uma bucha do mesmo entorpecente, 2 frascos de substâncias conhecidas como lança-perfume e R$ 145 em dinheiro e cordões em ouro. Quem foi preso no caso, então, foi um jovem de 22 anos e uma jovem de 19 anos que estavam ali no local. Nico? É, eu tô vendo lá no banner que nossas mãos sejam hábeis na batalha, né? É, tá aí, trabalho da turma aí da Polícia Militar, né? Quantidade de coisa tirada de circulação, né? 9 barras de maconha nessa última ocorrência que a Gisele contou e um revólver também aí no bairro Betânia. Obrigado, Gisele, por sua informação. Daqui a pouquinho você está de volta.